Meus amigos, programa Certa em Festa tá muito bom, tá muito gostoso, uma moda atrás da outra, né? Eu gosto de programa é assim, não gosto de conversa não. Conversa fiada não vira nada. Mas infelizmente está chegando ao final, quero agradecer a todos vocês pela audiência, que fiquem todos com Deus. Nós vamos na mesma paz. Vamos fechar o programa de hoje com a música minha, Arimateia. Tchau, gente!